Astra de hoje é de uma BMW 318 Coupé. Esse carro aqui ele é do ano 94, na verdade é ano 94, modelo 95. A gente resolveu trazer ele aqui porque, assim como a outra 325 95 que a gente já testou, que vocês podem ficar bem aqui para ver o vídeo, ele é um carro de tração traseira e câmbio manual, o que é uma coisa que não se acha em quase nenhum carro atualmente. O motor desse carro é aspirado, é um motor 1.8 de 140 cavalos, que para a época já andava muito bem, então era um carro que, apesar de hoje em dia ele ter um desempenho normal, que é lá na casa dos 10, 11 segundos, para a época ele andava muito bem mesmo, era um carro muito diferenciado, quase ninguém tinha BMW naquele tempo, era muito mais legal tu aparecer com uma BMW naquela época do que hoje em dia, que se tornou muito mais comum e mais acessível. Carro aqui está inteiro original, vocês podem ver tanto nas imagens externas aí, como na parte de dentro dele também. Ele não é que nem aquela 325 que a gente fez no vídeo, que foi bastante modificada. E ele já vinha com ABS e com airbag, coisa que não era comum nos carros da época. E conforme a gente já falou, esse carro aqui ele é completamente original, vocês podem ver tanto a parte interna quanto externa dele, não tem nenhuma modificação. E não está apresentando nenhum problema, nenhum barulho. Foi um carro que surpreendeu por ele ser um 95 e tá com uma dirigibilidade ainda tão boa, que não é o que acontece normalmente. Então, se vocês tiverem interesse nesse carro que está à venda, o anúncio dele da Web Motors, o link tá aí embaixo na descrição, e é de Porto Alegre. Feito? Valeu!